O ex-governador Wellington Dias atacou a Polícia Federal por conta da operação contra o PROAJA, o suposto programa de alfabetização do governo do PT no Piauí. O programa possui até mortos entre os seus inscritos e contratou mais de 50 empresas e instituições ligadas ao PT. O ex-governador e candidato ao Senado disse que a operação da polícia foi uma armadilha para prejudicar sua candidatura e a candidatura de Rafael Fonteles. Ou seja, é um time realmente potente que mostra muita força do governo. E quando isso acontece, infelizmente, bate o desespero, bate as armadilhas, armações. Uma delas é ainda esse uso, não é, da estrutura pública para espetáculos de denúncias, espetáculos de operações. Em outras palavras, roubar pode, investigar não pode. Infelizmente, digo que já aconteceu ali na educação, graças a Deus vencemos, tanto que o programa PROAJA continua, não é, em benefício de milhares de pessoas para a alfabetização, mas infelizmente temos que estar preparados, porque outras armadilhas como essas, outros espetáculos como esse... Wellington Dias está cada vez mais parecido com esse personagem. Hoje é dia de perdoar os insultos, de esquecer os desaforismos e os caluniamentos, de passar uma borracha para trás mente e partir para frente mente de coração limpo, alma lavada e enxaguada, para apertar a mão do inimigo de ontem que vai ser o seu amigo de amanhã. Sim, estamos falando de Odorico Paraguaçu. Wellington Dias deveria se envergonhar dessa situação deplorável em que se encontra o Instituto de Medicina Legal. Equipamentos danificados, corpos espalhados nas suas dependências, a estrutura totalmente depreciada. A vizinhança no bairro Saci reclama do mau cheiro que emana dos cadáveres apodrecidos. A reportagem é do jornalista Efrem Ribeiro. Isso estava ali o tempo todo, mas a velha imprensa, cúmplice, nunca disse uma palavra. Isso para proteger as irregularidades de Wellington Dias e do PT no poder aqui no Piauí.